Olá, minha gente, olá Piauí, olá Teresina, olha o nosso Matutando de volta, agora de casa nova aqui na Band Piauí, essa TV maravilhosa, num formato diferente, um ano que a gente está mudando de TV, um ano que a vacina está chegando, um ano muito sofrido foi o ano passado, mas agora estamos encontrando a solução para este coronavírus. E nós vamos fazer um programa diferente. Nós vamos começar o primeiro programa do ano, conversar com a primeira dama do município, Samara Conceição, para falar dos seus projetos, para falar dessas andadas que ela já deu, como é que ela está vendo Teresina. Mas antes, nós não podíamos deixar de homenagear um artista pernambucano que nós perdemos recentemente, o grande, o Seu Vavá, Genival Lacerda, meu amigo pessoal, que perdeu a guerra para o coronavírus. Vamos ouvir o nosso querido Vavá, que Deus o tenha. Ô, minha filha, olha, você é a nova do velhinho, viu? A internet invadiu a privacidade. Tá na cidade, tá na zona rural. Skype, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram é qualquer luxo da rede social. A internet invadiu a privacidade. Eu sei. Tá na cidade, tá na zona rural. Skype, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram é qualquer luxo da rede social. No país de Cabral, atrasado que só. Todo era igual, agora tá falando inglês. Trocou a vaca por um computador, um bolo pelo provedor que não fala português. Trocou a vaca por um computador, pelo provedor que não fala português. A moda agora é essa pra todo lugar que vai, pedindo a todo mundo a senha do Wi-Fi. A moda agora é essa pra todo lugar que vai, pedindo a todo mundo a senha do Wi-Fi. Ô, minha filha, me dê o seu Wi-Fi. Me dê o seu Wi-Fi, me dê o seu Wi-Fi, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Me dê o seu Wi-Fi, sim, me dê o seu Wi-Fi, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Me dê o seu Wi-Fi, olha, me dê o seu Wi-Fi, é que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Me dê o seu Wi-Fi, me dê o seu Wi-Fi, me dê, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Minha filha, me dê o seu Wi-Fi, me dê. A internet invadiu a privacidade. Tá na cidade, tá na zona rural. Skype, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram é qualquer luxo da rede social. A internet invadiu a privacidade. Tá na cidade, tá na zona rural. Skype, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram é qualquer luxo da rede social. No país de Cabral, atrasado que só. Todo era igual, agora tá falando inglês. Trocou a vaca por um computador, um bode pelo provedor que não fala português. Trocou a vaca pelo computador, um bode pelo provedor que não fala português. A moda agora é essa pra todo lugar que vai, pedindo a todo mundo a senha do Wi-Fi. A moda agora é essa pra todo lugar que vai, pedindo a todo mundo a senha do Wi-Fi. Ô, minha filha, me dê o seu Wi-Fi. Vixe, como ele é grande. Me dê o seu Wi-Fi, me dê o seu Wi-Fi, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Me dê o seu Wi-Fi, me dê o seu Wi-Fi, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Me dê o seu Wi-Fi, me dê o seu Wi-Fi, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Me dê o seu Wi-Fi, me dê o seu Wi-Fi, que eu digito e boto a senha, não vejo nada demais. Olha, pelas 5 chagas de Mané Valentim, me dê o seu Wi-Fi, me dê, minha filha. E você viu aí que maravilhoso artista, o nosso querido amigo, meu amigo pessoal, que a gente chamava na intimidade de Vavá, Genival Lacerda, que perdeu a guerra para o Covid. Que Deus o tenha. Lembra quando a gente era pequeno, adolescente, que o pai da gente dava sermão, dava um cascudo para corrigir a gente, preocupado que a gente virasse gente, que a gente se tornasse um cidadão.
A prosa de hoje trata disso, o filho do cidadão. Se eu não fui o filho exato que quiseste, nem ao menos que imaginaste, fui apenas um pouco o que fizestes, e nesse pouco eu ergui a minha haste. Tantas vezes em que me abraçaste, eu senti o calor da tua mão, aquecendo minhas culpas com o perdão, me beijando, mostrando o lado certo. Os atalhos, os caminhos, os desertos, o abismo, a curva, a contramão. Me perdoe se às vezes me permito que o acaso penetre em meus momentos, me envolvendo com loucos sentimentos, desatando os bridões da minha vida. Volta e meia em becos sem saída, dou de cara e me deparo com a parede. Nos teus punhos eu armava minha rede, nos teus braços estendia o meu colchão. Hoje sinto falta do sermão, que em seguida me davas um confeito. Aprendi que jamais serei perfeito. Ser seu filho é ser sempre um cidadão. Maciel Melo. O Grupo Forte oferece a melhor solução para a sua segurança residencial e comercial. Oferecemos o serviço de chegada acompanhada, instalação de central de alarmes e câmeras. Uma equipe especializada monitorando você por 24 horas. Não conte só com a sorte, conte com a Forte. Temos as melhores soluções. Entre em contato conosco pelos nossos telefones e siga nas redes sociais. Sabe por quê? Porque não conte só com a sorte, conte com a Forte. E agora nós vamos conversar com a nossa primeira dama do município, Samara Conceição. Mas antes, nós vamos falar da Panificadora Lisboa. A Panificadora Lisboa ofereceu um café da manhã para nós, como eu nunca vi, como ela sempre faz. A Panificadora fica aqui na Avenida Mirtes Melão, aqui no Alto da Ressurreição. Eu estou tão preocupado que esse café da manhã está tão bonito que eu procurei cinegrafista aqui, procurei o André produtor, procurei todo mundo e não encontrei. Eu acho que eles já estão lá no café. Vamos agora bater esse papo com a nossa querida primeira dama, Samara Conceição. Fale aí, minha primeira dama. Olá, minha gente querida do meu estado, minha gente querida da minha capital, da minha Teresina. Olha eu aqui de novo, novamente na Band, televisão que eu amo de paixão, para conversar sério. O nome do quadro é Falando Sério, para conversar sério com uma pessoa que, uma dona de casa, que agora vai ter que tomar conta de uma casa bem maior que a nossa querida e amada Teresina. Nós vamos conversar com a primeira dama do município, mulher do doutor Pessoa, essa figura que está na prefeitura e vai fazer uma grande gestão como um homem popular, que sempre foi desde o seu primeiro mandato como vereador. Eu tenho certeza que ele não vai mudar porque ele gosta de gente. Tem até aquela história, quem nasce para cuidar de gente, pensa diferente, pensa com coração. Eu acho que é assim que eles estão pensando e é assim que a primeira dama está pensando. Bom dia, Samara Conceição. Uma honra, um prazer, estou de alma lavada e enxaguada do meu primeiro programa na Band, ser com a primeira dama da capital. Bom dia. Muito obrigada pelo convite, eu também me sinto honrada de estar aqui. É o meu primeiro programa, né, estou fazendo com você. Então hoje aqui tudo é primeiro, né? Isso. Tá tudo bom. Tudo é primeiro. Quem é a Samara? Eu preciso saber um pouco. De onde veio? Eu soube que você nasceu, se criou, estudou, se formou na zona rural. Isso. Quem é a Samara e como é a zona rural? Como foi esse tempo? Estou até trazendo você aqui com a quitanda, que lembra muito, na hora que você chegou aqui, você já se sentiu praticamente em casa. Isso, me lembrou muito a minha infância aqui, os detalhes, né, das coisas. Bom, Samara Conceição é uma jovem, né? Da zona rural de Teresina, eu sou do povoado Santa Luz de Baixo, eu nasci
Nasci, porque as crianças vêm para a maternidade, né? Isso. Mas desde da infância toda, foi lá na zona rural, estudei lá, fiz creche lá, ensino médio, ensino fundamental e médio. E só vim realmente para a capital quando foi na luta para fazer a faculdade. A sua faculdade. Isso. E fez faculdade de quê? De enfermagem. Por que que fez enfermagem? Porque eu já tinha feito anteriormente o técnico de enfermagem. Uhum. E era aquilo que eu me identificava, né? Realmente cuidar. Cuidar de gente. Cuidar a gente termina pessoas. Chegando cuidando das pessoas, isso. Né? E eu vejo que realmente há uma necessidade da enfermagem ser mais humana, né? E é por isso que eu tô aqui na luta, correndo atrás. E eu quero ver se... com a minha contribuição, eu posso tornar essa realidade um pouco diferente. Você sabe que administrar uma casa é mais tranquilo do que você administrar uma cidade, como você vai ter que fazer, né? Você, seu marido e toda aquela equipe que ele escolheu maravilhosamente para fazer esse trabalho. Você, no primeiro dia, a gente viu a televisão, Terezinha, o Pedro, a gente viu, no primeiro dia, no segundo dia, você já caiu no mundo. Porque você veio do mundo, sabe, cheio de problemas, então você caiu no mundo para saber de perto quais são os problemas que tem que ser resolvidos com mais urgência, isso que tem que ser resolvido. O que você encontrou nesse seu passeio aí diário, de manhã, de tarde, de noite, visitando as comunidades? Eu encontrei muita coisa errada, né? Eu, por ter sido da zona rural, eu tenho uma experiência, né, de vida na zona rural. Eu sei quanto é difícil as coisas lá. Eu sei quanto é esquecida a zona rural, politicamente, entendeu? Pelas autoridades, a zona rural só é muito visível na época de campanha, na época de pedir voto, porque tem a população grande da zona rural. Aí a zona rural torna-se lembrada. Mas no normal, né, durante o período que não é... eleitoral, que não é de política, a zona rural fica esquecida, abandonada, os moradores não têm voz. Então, eu sei que eu não posso estar reivindicando só a zona rural, claro. Mas é por ela que eu peço, porque eu sofri na pele tudo que os demais ainda sofrem. Até 3 anos atrás eu sofri. E a minha mãe, minha família, minha irmã continua lá, mora lá. Quais são os problemas que você percebe assim, com clareza, que você acha que não foi feito porque não tinha interesse em fazer, faltava vontade política? As coisas que estão aflorando ali e que precisa ser feito com urgência, que você vai cuidar primeiro. Tem tanta coisa. Vamos enumerar algumas? Tanta coisa. A zona rural hoje sofre muito com a questão do abastecimento da água. A água, que é importante. O transporte, que é muito importante, porque tem muitas mães que trabalham aqui, tem muitos pais que trabalham aqui e precisa desse transporte. E lá, até um tempo desse, tinha ônibus que circulava 4-5 vezes no dia, entendeu? Uhum. E aí foi diminuindo, e agora tudo a desculpa é a pandemia. Tudo a desculpa é a pandemia. É a pandemia. E aí tem comunidade que o ônibus não tá entrando nenhuma vez por dia, entendeu? E as famílias voltam a 10 anos atrás, 15 anos atrás, quando eu era criança, uhum. De você caminhar quilômetros e quilômetros para pegar um ônibus. E vai fazer compras na cidade e volta carregando sacolas e sacolas até chegar em casa. Que isso não era pra gente estar voltando isso. Atrás. Era pra estar indo pra frente. Era pra estar melhorando. E o que é que você pensa, assim, de a curto prazo, a médio prazo, em fazer pela zona rural? Não vamos ficar primeiro na zona rural, depois a gente vem pra cá, pra cidade. O que você pensa? Eu tô indo nas comunidades, uhum. Né? Eu tô indo nas UBS da zona rural, que é muito esquecida. E tô procurando ouvir tantos funcionários, tô procurando ouvir os usuários, tô procurando ouvir a comunidade. Porque eu sei da necessidade da minha comunidade, uhum. Do meu povoado, mas os outros têm uma necessidade parecida, mas tem outras diferentes. Ou às vezes até mais, né? Isso. E eu tô buscando ouvir para ser essa ponte mais próxima possível do prefeito. E eu escuto,
absorvo tudo e aquilo dali me sensibiliza porque eu já vivi tudo aquilo. Não é algo que eu vou ouvir aqui e quando chegar em casa eu vou esquecer. Uhum. Quando eu chego, eu vou conversar, eu tô indo atrás, eu tô batendo na secretaria, bora fazer isso. Vou lá na SDR, bora isso. Eu quero ir na CEMEL pra gente ver a questão do esporte e lazer para os jovens da zona rural, que também é esquecido, né? Então eu tô me mexendo de todos os lados possíveis. Eu não fico quieta um instante. Você tá fazendo isso, você já até disse no meio da sua entrevista, porque a sua pele já passou por isso. Sim. Quando você sente a dor que o outro está sentindo, você diz, minha gente, eu passei e agora por que se eu posso evitar dessa pessoa passar? É. Como é que está as questões das creches lá? Porque o que mais precisa uma dona de casa que quer trabalhar e não tem onde botar o filho são de creches, transporte, tudo precisa de transporte. Agora, creche é um grande problema, não? Sim, creche é um grande problema, tá? As creches estão paradas, né? Primeiro porque tem aquele medo das mães realmente... que as crianças voltem à sala de aula, ainda tem esse certo receio, né? E agora com a chegada da vacina tudo vai mudar, vai melhorar. Também tem a questão realmente do transporte escolar, né? Que é uma dificuldade também que a gente tem que ir em busca, porque as comunidades não são todas próximas. Em cada povoado não tem uma escola, entendeu? Uma escola para várias, como a UBS serve para várias. Aí fica muito difícil a locomoção. Esses pais não tem como levar as crianças e buscar e deixar todo dia na escola. Tem que ter o transporte escolar para fazer isso. Deixando um pouco a zona rural de lado, vamos partir para os nossos bairros. Já deu tempo você, claro que seria idiota perguntar que deu tempo você andar em toda Teresina. Uhum. No que você já saiu para andar por Teresina, o que, que você viu aqui na capital, que é onde a gente espera que seja o paraíso? Na rural, as políticas às vezes deixam de mão, mas espera que seja o paraíso aqui na capital. O que, que você viu, a grosso modo, na capital? Você me falou uma coisa em off que eu achei interessante. Gente, deixaram de resolver detalhes, coisas miúdas. Pois é, na capital em si, eu ainda andei pouco. Você já pouco, foi aonde, né? Pelo menos? Não, na zona urbana. Na zona urbana eu só fiz apenas visita, uhum. Né? Visitei uma associação de prostitutas do Piauí, a PROSP. Fiz uma visita lá com a presidente lá, Célia, né? Uma pessoa maravilhosa. E é coisas que elas são esquecidas, né? Você acha que elas estão mais esquecidas do que normalmente seriam? Sim. Cada vez mais esquecidas. Faltam o que para elas? Eu acredito que os teresinenses pouco sabiam que existia essa associação. Aí muitas vezes você vai falar, como eu postei nas minhas redes sociais e divulguei, eu fui na PROSP, mas... O que é a Associação das Prostitutas do Piauí? Mas o que essa associação faz? Aí já fica pensando, uhum. Né, negativamente. Elas se juntam para fazer o quê? Para falar de quê? O que, que elas pediram para você de mais importante no momento para elas? Que a prefeitura pudesse fazer uma parceria de levar conhecimento, levar cultura, levar arte até essas mulheres. Elas devem sentir por exemplo, muitas não estudaram. Exatamente. Muitas tiveram que largar o estudo para fazer o que estão fazendo, né? Ganhando dinheiro com o seu corpo. E muitas sentem necessidade de aprender. Porque a cada vez que você aprende, você esclarece, você acha outras opções para sair daquela vida que às vezes está vivendo só porque não pode sair. Verdade. E aí elas lá têm uma força de vontade muito grande de pegar essas mulheres e ensinar um curso de digitação para elas aprender algo que, por exemplo, elas lá me falaram, né, o curso de corte e costura, que isso seria importante para elas, né, porque já elas iriam aprender e iriam inserir ela no mercado de trabalho direto, sem precisar de uma empresa a contrate, uhum. Isso e aquilo, ela já poderia estar inserida, né, no mercado ali para ajudar na sua renda. Muitas delas são mães, muitas delas têm família, têm necessidade. Esse momento de pandemia elas passaram
por muita dificuldade. Se a gente, se muita gente passou, imagina. Tem a condição mínima, imagina. Aí elas questionaram também, assim, a ajuda da Fundação Municipal de Saúde na questão do transporte, porque elas fazem um trabalho que deveria ter parceria realmente com a Fundação, assim, mais diretamente. Uhum. Para estar acompanhando essas mulheres, um psicólogo, um assistente social, uma enfermeira, um médico, para poder fazer essa avaliação dela. Você me deu uma grande ideia de trazer a presidente da associação aqui nas prostitutas para fazer um podcast comigo. Pois é, pois uma convide. Grande ideia convidar para conversar com ela. Sério, é uma pessoa maravilhosa. Eu conheci ela na faculdade, ela fez uma palestra na faculdade quando eu era estudante. Uhum. E aquilo não saiu da minha cabeça, eu quero um dia poder ajudar e poder contribuir. E foi um dos meus primeiros passos, agora em janeiro, foi. Eu procurei na internet, pesquisei o número do telefone, pedi para marcar se ela me recebia. E ela me recebeu lá junto com a Carla Begé. E a gente conversou, e o que a gente tem o que a gente quer é ajudar. Acabei de ficar mais seu fã ainda, porque você foi buscar pessoas que realmente sofrem desde o começo do mundo, que sim, essas pessoas sofrem, né? Sofre. E você, se você der para ela, nós tem a Fundação Alferraz, pode dar treinamento, pode ser feito manicure, pode ser feito essa parte de computador, pode ser feito essa parte de corte e costura, pode ter feito bordado, pode ser feito tanta coisa. E você vem com essa ideia, eu acho que é um passo importante que você está dando nessa sua gestão. Agora vamos falar aqui do meu doutor Pessoa? Vamos. Quando você começa a conversar essas coisas para ele, o que é que ele diz? Eita, que ele fica só ouvindo, eita, mulher fala demais. Porque quando eu saio, eu chego cheia de informações. Claro. E eu quero disparar tudo ao mesmo tempo, do jeito que eu vi, eu quero estar demonstrando, né? E aí ele já vem de muita coisa, de que já ouviu, que já viu isso e aquilo. Eu estou passando, e quando eu vejo que há necessidade dele ir para ver a situação, eu levo ele. Eu imagino que vocês são uma criatura como doutor Pessoa, que nasceu, eu vou convidá-la para vir aqui no meu programa também, não sei se ele vai aceitar. Nasceu onde nasceu, teve a dificuldade para se formar, conhece o sofrimento da população, conhece o sofrimento do Piauí de Teresina, imagina o nível de ansiedade que ele não está para resolver a curto prazo. Verdade. E a gente sabe que não consegue resolver em curto verdade, prazo. Verdade. Mas se você tem o bom coração como ele tem, se você tem o desejo político de fazer como ele já demonstrou, ele junto com você, eu acho que vocês vão fazer uma Teresina diferente logo em pouco tempo. É verdade. Na primeira semana, assim, a gente quis fazer tanta coisa ao mesmo tempo, andar tanto num dia só, querer ver o máximo que podia, que teve um dia que eu cheguei em casa e eu tive febre. Olha aí, viu? Entendeu? Cansaço. Tive febre. E assim, o cansaço, não tanto físico, porque a correria da campanha foi grande, né? A luta não foi fácil. Mas é um cansaço mental, de tanto você ver e ouvir, você olha e diz, meu Deus, mas isso é uma coisa tão simples. Mas sabe o que é? São tantos os pedidos que acumularam que você não consegue fazer para um. Você tem pedido, você pode fazer para todos. Pois é. É muito complicado. Eu sei que a gente tem... Às vezes eu penso assim, são 4 anos, é muito tempo. Mas ao mesmo tempo que você anda, que você olha os problemas, as necessidades, eu vejo que 4 anos é pouco, entendeu? Mas dá para fazer, sim, muita coisa. Dá vocês vão ter 4 anos e vocês fazendo o trabalho que eu tenho certeza que vocês vão fazer, vocês vão ter mais 4, você tem que planejar para 8, entendeu? Porque o trabalho, a vitória foi belíssima, a vitória foi, o povo mostrou realmente que queria doutor Pessoa, entendeu? Então é só ter um pouquinho mais de calma e fazer com um pouquinho menos pressa e menos ansiedade, e você vai conseguir. E se você vê como é a recepção do povo, o espanto das pessoas, tem gente que vem cá, deixa eu tirar uma foto contigo, porque eu porque eu falei que você vinha aqui na minha comunidade e ninguém acreditou. Porque não faziam. Teve um senhor lá no povoado Estaca Zero, já uns 70 e poucos anos, ele chegou pra mim e disse assim, olha, eu tenho a idade que eu tenho e eu nunca tinha visto uma primeira dama na zona rural.
Eu nunca tinha visto ninguém aqui. Pois é, pois eu tava. Eu me ver, muito. Eu não tô aqui pedindo nada. Eu tô aqui de uma maneira diferente. Hoje eu estou aqui pra ouvir. E agradecer. E como eu falei, assim, eu ouvi na comunidade, eu ficava. Vem cá, e essas pessoas que vinham aqui prometiam, vinha depois de novo, vinha. Meu Deus, não tenho essa cara de pau. Por onde eu passei, se eu não puder fazer algo de diferente, que eu não tenho coragem de voltar lá de novo. Eu tenho que fazer algo diferente para mudar. Você vai passar 8 anos de uma coisa que você escolheu e não escolheu. Você tava, deu certo. Agora você olha assim e diz, meu Deus, eu tenho a chance de fazer. Se eu não fizer, eu vou ser uma pessoa ruim. Como eu não sou uma pessoa ruim, eu vou fazer. Basta eu me esforçar. Eu tenho duas oportunidades, né? Como eu sempre falo. Eu tenho uma de ficar em casa, de fazer procedimentos. Como as primeiras damas que faziam. De ficar linda, maravilhosa. Uhum. De tomar chá com as madames da sociedade. Sim. Andar linda, né? E eu tenho a opção de ir atrás do povo, de ouvir, de ajudar, de não me importar com vaidade, com maquiagem. Já teve gente que já ouvi críticas que eu, primeira dama brega, eu amo ser brega. Se for brega, vou ajudar o povo, vou continuar. Quero ser brega. Vou continuar pé no chão, vou continuar aquela mina lá do interior, que pegava o ônibus Nova Laguna, que frequentava a creche. Vou continuar sendo essa pessoa. Você sabe qual é a maior beleza? Você é bonita, mas você sabe qual é a maior beleza? É a interior. Essa ninguém tira, nem o tempo tira a sua beleza interior. Ela está se vendo dos seus olhos que você quer fazer e que você vai fazer. O seu marido eu conheço, eu sei que ele vai fazer. Eu conheci de perto. Ele até me atendeu quando me tirou os sinais de mim. Mas você, a gente está vendo bem aqui na sua conversa, que não vai ter diferente. Daqui um ano, daqui a 6 meses, você não vai estar mudando o telefone, você não vai, porque você... É isso que o povo quer, por isso que você, uma facilidade. E doutor Pessoa, sendo do mesmo jeito, deu certo. Você já viu falar entre a corda e a caçamba? Você já viu falar até a panela? Já. É quando duas pessoas dão certo para fazer esse grande trabalho. Sua mensagem de esperança, de propósito, para as pessoas confiarem realmente que você está imbuída dos melhores propósitos, você e o doutor Pessoa, para que a nossa cidade seja uma cidade melhor daqui para frente. Primeiro, eu gostaria de agradecer aos teresinenses que deram o seu voto de confiança na gente, que votaram no Dr. Pessoa e hoje em dia ele está como a liderança maior da capital, ele é prefeito. Muito obrigada a todos, né? E o que eu gostaria de pedir a todos os teresinenses, a gente está começando agora. Estamos fazendo o nosso melhor, mas vamos melhorar muito mais ainda. As coisas estão andando, estão caminhando, mas a tendência é acelerar cada vez mais. Eu estou aí andando, onde vocês me chamarem eu vou, onde se quiserem solicitar nas redes sociais eu respondo todo mundo, sou eu mesma que respondo. Eu vou aonde a comunidade me chama. O meu objetivo não é... intimidar ninguém. O meu objetivo não é colocar nenhum pai de família na rua. O meu objetivo não é esse. O objetivo do Dr. Pessoa é fazer uma fiscalização, fazer uma inspeção realmente de como está as coisas, como as coisas estão funcionando para a gente melhorar. Vamos melhorar o que está aí. Porque tem coisas realmente absurdas que não pode ficar. E a gente tem que mudar, a gente tem que melhorar. E para Teresina, os planos que a gente tem são incríveis. E a gente não está aqui só para prometer, não. A gente está agora aqui é para botar a mão na massa, é realmente para trabalhar, para agir. E eu não quero ficar em casa parada, eu quero ter o que fazer, quero andar. Tem muito. Quero ajudar o povo. Tá certo. Obrigado. Matute aí no que a nossa primeira dama disse. Eu tô dizendo a vocês, vou repetir. De alma lavada, enxaguada. Não me surpreendi com o que ela disse aqui, não, porque eu sei que as pessoas que vêm de onde ela veio, e junto com o nosso prefeito que eu conheço, o coração daquele homem, não tem como dar errado. Você acredita, você deu um voto de confiança, que Deus está com ele. Quando deu a vitória para eles, Deus está com eles. Matutem aí. E no próximo domingo a gente vai trazer
outra pessoa para continuar falando de Teresina, que é a nossa casa, que é a nossa vida, Teresina, que a gente ama. Até o próximo domingo. Matute aí, hein?